Olá, senhores! Soy muy bienvenidos en más el videocito de canal. Mi nombre es Mario López, y hoy yo y mi amigo Pablo Ruan en su planta muy bien situada de extracción de ceiba de yaca en medio de la floresta amazónica. Vamos a demostrar cuál es la funcionalidad y cómo identificar una manga de viento, conocida también como viruta, en 3, 2, 1, ya. Muito bem, enquanto os muchachos carregam a aeronave lá, o nosso Seneca está sendo carregado ali com a próxima entrega com destino a Miami. Nós vamos mostrar aqui, senhores, como ler aqui a biruta, como identificar qual a velocidade do vento média ali. Muitos sabem, muitos não sabem, né? Para quem sabe, uma salva de palmas, parabéns. Para quem não sabe também, não é feio não saber, vai saber a partir de agora. Porque o tio aqui vai mostrar para os senhores aqui o que significa essas divisões de cores aqui. E não é um bicho de sete cabeças, é uma coisa simples de tudo. E é só ficar atento quando você entrar no circuito de tráfego, bater o olho, você já vai saber mais ou menos quanto que está o vento. Lembrando, meus amigos, não é valor fixo, é valor aproximado, tá ok? Senão aí os pregos, comandante de fralda e os bolha aí vão falar: ah, mas a velocidade não bateu. É aproximado, ou seja, mais ou menos, tá ok? Vamos fazer o seguinte, vamos nos posicionar aqui vamos fazer o seguinte, vamos colocar mais pra cá, aqui ó, que fica melhor, pegar daqui ó, muito bem, mais um pouquinho à frente aqui, está ótimo, meus amigos. Eu gostei de usar aquele esqueminha lá do whiteboard, vamos fazer a mesma coisa, dá um print screen, aí vamos abrir aqui nosso paint, ok, dá um, ok, muito bem. Então aqui é o seguinte, senhores, esse aqui é um instrumento conhecido por todo mundo, né, que voa aí, né, enfim, a biruta, né, ela tem essas divisões de cores, porque cada divisão de cor indica uma velocidade aproximada do vento, né, na constante da pista ativa, né, ou seja, o vento que tá ali naquele momento para você saber se você vai ter que descer glissado, se você vai descer glissado, você já sabe que tem que tirar flap, se não vai precisar descer glissado, você já sabe a componente de vento que tá ali no momento. Então é muito importante você saber visualizar isso aqui e entender o que isso quer te mostrar, né, no circuito de tráfego, porque você pode estar na perna do vento, a sensação da deriva é menor quando você tá na aproximação final, porque na aproximação final você já tá com o motor com torque, já tá embaixo, praticamente você já tá puxando para idle, né? Então você vai sentir muito mais ali e você vai se aperceber disso, porque você tem a pista como referência, você tem ali a centerline como referência, ok? Já no céu, você coloca uma referência no solo, mas você tá alto, então ali uma referência não tão fixa como a pista que você tá em aproximação, você tá mais alto, então ali tem uma demanda, seja para um lado ou para o outro. A pista não, a pista ali é sua referência, então ali o vento que incidir você vai ter claramente ali, você já deve ter passado por isso, tomar um ventinho de direita, de esquerda na curta final e a aeronave para grama. Isso é normal, né, meus amigos? E se você identificar a biruta, obviamente você vai se precaver e vai ter aquele pouzinho filé, né, meus amigos? Então é para isso que estamos aqui. E sem mais delongas, aqui com nossa screenshot aqui da biruta, vamos demonstrar que é o seguinte, ó. Eu vou pegar esse tracinho aqui, ó, pegar o laranja, colocar um resquinho maior, e é o seguinte, ó. Nesse ponto, indica o quê? Que a velocidade aproximada, vamos fazer o seguinte, ó, fazer menor aqui, que eu tive uma ideia melhor. Aqui, ó, nesse ponto aqui, ok? A velocidade aproximada aqui, ó, é de 3 nós, certo? 3 nós. Então, quando a biruta, né, ela tiver posicionada, né, dessa forma, opa, vamos dar isso aqui reto, nesta, Mario, aqui, ó, 3 nós, ou seja, esse primeiro quadrante, tá, na vertical, ou seja, o vento tá entrando, ela tá se curvando a partir daqui, estamos com vento de 3 nós, aproximado de 3 nós, tá ok? Próximo, quando você estiver voando e observar a biruta e ela estiver neste ponto aqui, ó, ou seja, essa vertente, essa curva, esta curva, não, vamos deixar laranjinha ali, é melhor, né, para não fazer mistureba aqui, ó, certo,
Agora vamos mudar. Quando estiver aqui, ó, esses dois alinhados, ok? Então vamos estar com o vento aproximado de 6 nós. Agora pode ser laranja. 6 nós. 6 nós, meus amigos. 6 nós. Ok? Muito bem. Quando você estiver no circuito de tráfego e observar que está nesse ponto, aí você já tem que ficar um pouquinho, você já tem que ficar meio esperto ali, porque aqui, ó, aqui já está com 9 nós. 9 nós de velocidade. Certo? Certo. Muito bem. Quando chegar aqui, meus amigos, aí o bueiro está correndo risco, aí o Paulistinha com certeza vai para a grama. Se você não ficar atento, se ele vai pra gama, ele não vai descer glissado, ele vai descer de lado. Pra você ter ideia. Vento aqui, meus amigos, médio de 12 nós. 12 nós. É, meus amigos. Agora, por último, e não tão menos importante, quando ela tiver... Opa, aqui, ó. Quando ela tiver aqui, ó. Ou seja, quando a biruta tiver ali... E ela vai estar dessa forma aqui, ó. Ela vai estar dessa forma aqui. Ela vai estar exatamente nessa reta aqui, ó. Certo? Nessa reta. Esse último ponto, nessa reta. Ela vai estar ali, meus amigos. Com nada mais, nada menos. 15 nós. Aí eu vou dizer uma coisa para os senhores, meus amigos. Não tem Cristo que segura Bueiro e Paulistinha na centerline. Vai ser difícil segurar. Vai ser difícil segurar, vai ser difícil manter, não vai ter instrutor que vai te dar tapa na orelha até você conseguir sentar. E se você tentar fazer isso, você vai parar na grama, meus amigos. Então, não arrisque. 15 nós é vento... É muito vento, né, meus amigos? Segurando a língua pra não falar palavrão. É muito vento, meus amigos. Então, sempre assim, 3, 6, 9, 12 e 15. 3, 6, 9, 12 e 15. Lembrando aí, mais um recadinho aí pros comandantes... De fralda, os pregos e, e os bolhas é mais ou menos, ok? Lembrando aqui, meus amigos, que é mais ou menos, ou é aproximado, não é vento exato aqui. Você não tem exatamente 3 nós, exatamente 6, exatamente 9, ou exatamente 12, nem tão pouco, exatamente 15 nós. Ah, aqui pode estar com 3,5, 4, entendeu? Com 2,5, entendeu? Aqui pode estar com 6, 6,5, 5,5, 7, 8... Tá entendendo? Então é aproximado, é apenas uma referência aproximada que ajuda muito na sua aproximação. Vamos lá para o X-Plane, eu vou mostrar aqui, ó. Vamos vir aqui, ó, em Weather. Vamos colocar aqui, ó, em 3 nós. 4 nós, vai lá, 4 nós, tá vendo, ó? 4 nós. Ó, uma coisa que eu acho fantástica no X-Plane é o movimento da biruta, cara. Ó como que é real esse esquema aqui, ó. Sem querer desmerecer os outros simuladores, mas não troco, não volto mais, meus amigos. Me desculpe. Mas vamos lá. 3 nós. Aqui tá com 4 nós agora. Vamos aumentar agora um pouquinho esse vento, ó. Vamos aumentar um pouquinho esse vento, meus amigos. Vamos colocar agora aqui com 6 nós. Opa, opa. 6 é difícil. Vai 7. Ó lá, já tá subindo a segunda parte, tá vendo? Então aqui já tá com 7 nós. Ok? Lembrando que é 3, 6, né? 6,5, 7, tá ok? Já dá pra identificar aí. Muito bem. Vamos colocar ali agora 9 nós. 9 nozito. 9, 9. 9. 9 nós. Pode ver, ó, que ela já tá subindo a terceira parte, ó. 3, 6, 9. Terceira parte já tá se movimentando, ó. Tá ok? Vamos meter 12 nós agora, meus amigos, pra ver qual é que é. Ó, oh, ixi, escapou. Vai 13. Ó. 12 nós. Aí já tá jogando o bueiro de lado, hein? Já tá jogando o bueiro de lado. Já tá ficando difícil. 115 eu acho meio difícil. 150, 180 acho que já vai, hein? Agora vamos mandar ali... Não, não é isso que eu quero fazer. Eu quero fazer isso aqui, ó. Vai. Vamos jogar ali, ó. 15 nós. Ó, já tá praticamente toda na horizontal. Ó lá. Toda na horizontal. 15 nós. Vamos aumentar um pouco esse vento aqui, ó. 19 nós, ó lá, pronto. Maior que 15 agora. Vamos colocar aqui um ventão. Vamos jogar um ventão aqui de 113 nós, pra ver como é que ela fica. Ave Maria, tá arrastando coisa ali, hein. Nossa, mãe, arrastou o Seneca. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, segura isso, rapaz. Esqueci do Seneca. Os caras tava... Ixi Maria, seu Pablo vai ficar doente.
Seu Pablo vai ficar doente, velho. Depois eu me acerto com ele lá. Quer dizer, se ele não acertar comigo, né? Meu Deus do céu. Mãe, te amo. É isso aí, senhores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Depois vocês dão um print aqui, ó. Deixa eu ver se consigo fazer consigo aumentar aqui totalmente essa imagem? Não, consigo. Bom, meus amigos, vocês dão um printzinho nessa imagem aqui, recorte, guarde aí pra vocês marcarem aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar vossos maravilhosos likes, meus amigos. Se inscreva aqui no canal do tio, deixe seus likes, deixe seus comentários. Se você gostou, deixa o like. Se não gostou, deixa o like também. Não custa nada, é do lado, é só apertar ali, já era. Ok? Não se esqueça também de se inscrever no canal dos amigos aqui, o Explain Brasil, o Anderson Lucas, ok? Não se esqueçam de se inscrever também no canal dos caras ali, muito maravilhoso. Também aqui, meus amigos, pode vir aqui e curtir a nossa página aqui, por onde simula você postar suas dúvidas, ok? Poste suas perguntas ali. O pessoal tá sempre pronto a ajudar, o pessoal vai postando ali, o pessoal vai ajudando, o pessoal vai postando, o pessoal vai ajudando, o pessoal vai postando, o pessoal vai ajudando, ok? Muito bem, e até a próxima, meus amigos, um abraço.